Então, olha, aqui nos Estados Unidos está acontecendo um negócio extraordinário. 43 organizações católicas estão processando o Barack Obama por causa daquela tentativa de forçá-las a contribuir para causas abortistas. Portanto, é um método que já foi usado, esse método já foi usado na Revolução Francesa. Quer dizer, você não podendo fechar as igrejas, não podendo prender todos os bispos, né, que vai dar um escândalo, então o que que você faz? Você força os camaradas a ficar numa situação onde eles são obrigados a contrariar os princípios da sua própria religião. Quer dizer, força-os a abjurar a religião na prática, não na teoria. Né? Força o cara a fazer o que a igreja manda não fazer. Então, numa reação espetacular, 43 organizações católicas meteram um processo no Barack Obama. É o maior caso de processo judicial contra um presidente que já houve na história deste país. Sabe o que saiu na mídia? Nada. Pissirocas, rolitas, nada, nem uma palavrinha. Então preste atenção. Não é que existe ocultação na mídia, não é que existe viés esquerdista, não. Isso tudo são modos antiquados de descrever a situação. O que acontece hoje é, sem exagero nenhum, isso aqui é descrição científica que eu estou fazendo, que a principal função da mídia é a censura. Hã? Prestem bem atenção. Hã? A função essencial, prioritária da mídia é a ocultação do que não convém aos seis grupos que dominam a mídia americana e acho que dois ou três grupos que dominam a mídia no Brasil, que é menos ainda do que aqui. E tudo isso é combinado e articulado em dois níveis, entre as empresas, tem um nível, e entre os jornalistas, através dos seus órgãos de classe, sindicatos, etc., etc., tudo dominado por esquerdistas. Então, do consenso entre esses dois níveis, resulta o quê? O código de censura que é vigente, que hoje, aí no Brasil, oculta mais notícias do que jamais foram suprimidas no tempo da ditadura. A censura era muito mais moderada, muito mais discreta e muito mais humilde do que essa que está em vigor hoje. Notícias fundamentais são ocultadas, e ocultadas não é por 2 ou 3 dias, porque no tempo. Veja, eu trabalhava num jornais mais censurados do país, que era o Jornal da Tarde. O Jornal da Tarde e o Estadão eram recordistas de censura. Eles tinham um censor, não dentro da redação, porque os Mesquita eram durões, não deixavam o censor nem entrar na redação, mas ele ficava na portaria. E o jornal todo passava por ele e ele metia o lápis vermelho. As notícias eram ocultadas durante alguns dias, depois eram liberadas. Agora, uma coisa como o Foro de São Paulo, que é escondido durante 16 anos, isso nunca aconteceu no tempo da ditadura, minha gente. Né? Ora, outra coisa que é sistematicamente ocultada. Apelos dramáticos que vêm de prisioneiros políticos de Cuba, da Coreia do Norte, do Vietnã, né? Gente que está sofrendo tortura e morte assim, aos milhares, né? Então, chegam esses apelos dramáticos. A Folha de São Paulo e o Estadão publica um a cada 10 anos. Desse tamanhinho, sem destaque nem nada. Então você cria o quê? Um falso senso das proporções. A coisa é totalmente deformada. Porque você botar lá antigamente chamava pirulito, uma notícia de 10 linhas. Você botar lá um pirulito na página 15, é a mesma coisa que não noticiar nada. Quer dizer, o simples registro do fato, jornalisticamente, não significa nada. Se depende da extensão e qualidade da cobertura, da atenção reiterada e de um negócio que chama suíte. Suíte é o prosseguimento das notícias a respeito. Se não tem suíte, acaba o negócio, né? Então, eu me lembro, por exemplo, até eu mencionei no meu livro Jardim das Aflições, o caso dos hipnoladres, ladrões que estavam operando na Itália, usando métodos simplesmente hipnóticos, não tinha arma nem nada. Né? Métodos de hipnose instantânea que funcionam, são, vamos dizer, de uma eficácia brutal. Chegava no caixa do banco, dava lá dois sinais para o cara ficava meio tontinho, passa as notas aí, o cara dá tudo. 5 minutos depois, o caixa acordava e falava: Meu Deus, o que foi que eu fiz? Uma notícia importantíssima mesmo, porque esse hipnolado continua funcionando, operando não só na Itália, como na Europa inteira. O Estadão registrou a notinha assim e acabou. Então é como se não tivesse acontecido. Então, ocultar, né, suprimir ou deprimir, minimizar notícias é a principal
função da mídia. Isso é obra de engenharia, uma coisa sistemática, muito bem estudada. Não é apenas questão de um viés, de um preconceito, não. Então a coisa é gravíssima, porque nós estamos, aqui nos Estados Unidos, já estamos num sistema de controle de informações tão drástico quanto tinha no nosso Soviético. Só que a única diferença, a nosso favor, é claro, é que no nosso Soviético não tinha internet. Então o que não saía no Pravda e na televisão oficial não existia. Aqui nós temos internet pela qual nós ainda podemos vazar. Motivo pelo qual vários governos estão fazendo o diabo para criar um sistema de controle da internet. Está difícil, vamos dizer, pelas dificuldades técnicas inerentes e pela resistência das pessoas. Porém, mais dia menos dia, a nossa moleza vai acabar. Então, você diz, como é possível? Quer dizer, uma briga judicial que já houve nesse país sumiu. O maior assédio judicial que o governo americano já sofreu ao longo da sua história, também não foi noticiado. As manifestações que aconteceram aqui em 164 cidades contra o Obamacare, contra o plano de saúde do Obama, nada disso foi noticiado. Como é possível? É possível pelo seguinte, eu explico para vocês. A grande mídia hoje só tem duas funções. A primeira é censura, a segunda é controle social. Ela não tem mais nada a ver com investigação de fatos e divulgação de informações. Preste atenção. Eu não estou falando que a mídia está distorcendo. Ela não está distorcendo, ela está cumprindo a sua função. Sua função é censura e controle social. Se você quer informação, meu filho, vai ter que procurar na internet, vai ter que procurar em fonte direta, vai ter que perguntar para as pessoas, vai ter que ler livros. Grande mídia não é para acreditar em uma só palavra, não é para usar nem como referência, é para esquecer o que eles estão dizendo. Você só pode acompanhar para ver qual é a forma que a manipulação está tomando. Quer dizer, é uma coisa que só deve ser lida por profissionais, por estudiosos da coisa. O cidadão comum, se quer informação, não vá no Estadão, não vá na Folha, não vá no Globo, sobretudo não vá na Rede Globo, daqui a pouco eu vou comentar algo da Rede Globo, não vá no New York Times, não vá na CNN, procure fontes diretas, o mais próximo possível dos personagens envolvidos na trama. Procure documentos, procure depoimentos diretos, e assim, não confie na grande mídia em nada. Então, note bem, que aqui, mesmo aqui nos Estados Unidos, as pessoas não perceberam isso. Elas ainda estão falando que existe um viés esquerdista. Não, viés esquerdista existia 20 anos atrás, meu filho. Então, quer dizer, a mídia tinha a sua função normal, mas ela a distorcia. Ela a deformava pela introdução de um viés ideológico que selecionava as notícias e dava, torcia os fatos para dar o sentido que eles queriam. Hoje não é mais isto. Hoje só tem a censura e a engenharia social. Procurem, não é só nos Estados Unidos ou no Brasil, procurem esse livro aqui, é indispensável. Elizabeth Levy, Le Maître Censeur, Os Mestres Censores. 40 anos atrás, quando eu comecei no jornalismo, todos os manuais de jornalismo ensinavam em primeiríssimo lugar que a essência do jornalismo é você saber distinguir as notícias que interessam das que não interessam. Esse senso foi completamente perdido a partir da hora que começou o ensino universitário de jornalismo e o pessoal entrou lá, os professores entraram lá com as doutrinas desconstrucionistas que ensinam para as pessoas que a realidade não existe, que a realidade é uma mera construção. Então, que nós temos que construir a realidade de acordo com as nossas preferências ideológicas. Eles ensinaram isso para... Agora já são três gerações de jornalistas. Portanto, é óbvio que esse pessoal já perdeu todo o senso de realidade, todo o senso de ter um dever para com a realidade. O que importa para eles? Manter a solidariedade do grupo. O que o grupo diz tem que ser repetido. Então, os jornais, em primeiro lugar. Antigamente você tinha jornais diferentes. Eu lembro, por exemplo, que você tinha uma competição entre a Última Hora, que era de esquerda, e o Estadão, que era de direita. E assim, e outros jornais também. Isso desapareceu, todos os jornais ficaram absolutamente iguais. Então, iguais, vamos dizer, naquele consenso esquerdista light. Tirando o consenso esquerdista light, você só tem os que são esquerda mais radical, como a Hora do Povo e outros. Então, a imprensa toda virou um diálogo interno da esquerda. E como nós sabemos, o esquerdista, quando fica bravo com seus colegas, nos chama de direitistas.
que nós temos hoje, quer dizer, a discussão da esquerda com a esquerda mesmo, cada um chamando o outro de direitista. E o pessoal, o leitor fica acreditando que existe realmente uma direita, uma coisa assim. Então, acontece que, mesmo as publicações que são antipetistas, como a Veja, por exemplo, elas seguem mais ou menos o programa cultural e psicológico da esquerda. É gaysismo, é anticristianismo, etc, etc, igualzinho. Então, isso quer dizer que a penetração, vamos dizer, da mentalidade revolucionária esquerdista foi assim, uma coisa avassaladora. Ocupou todo o espaço. Ocupou os jornais, ocupou os tribunais, ocupou as escolas, ocupou as igrejas, e não houve resistência alguma. Arrombaram uma porta aberta. Então, você... Quer dizer, eu me lembro que quando eu publiquei o meu primeiro livro, que era A Nova Era e O Imbecil Coletivo, tinha muita gente simplesmente não entendia do que eu estava falando. Porque eles liam assim na mídia, ah, o comunismo acabou. Né? Você quer saber? O Otávio Frias Filho, né, escreveu para mim, dizendo que você está açoitando o cavalo morto, isso aí tudo não existe mais, já acabou. Isso aí nos anos 90. Você vê a profundidade da ignorância que esse pessoal gerou. Se você só dá as mesmas informações sempre, tá certo? As pessoas acreditam que aquilo é um consenso universal e que ninguém duvida e que só um louco colocaria aquilo em dúvida. E isso aconteceu no Brasil, isso foi uma tragédia. Se existe uma lei histórica, uma lei que funciona na história, é a seguinte: a difusão dos fatos provoca novos fatos. Quer dizer, as pessoas agem de acordo aqui com a informação que elas têm, baseada na informação que elas têm. Então, você controlando o fluxo dos fatos que chegam até a pessoa, você pode indiretamente controlar a conduta dela. E os jornais, a mídia serve exatamente para isto, tá certo? Então, vamos dizer que até uns 20 ou 30 anos atrás, a mídia tem alguma independência. Quer dizer que, em grande parte, o que as pessoas vinham a saber dependia do livre-arbítrio do jornalista, a iniciativa própria. Depois, quando a propriedade da mídia começou a centralizar, a seleção dos fatos se tornou muito mais rigorosa e estrita. De modo que, quando você não quer que um determinado fato afete a conduta da população, o que que você faz? Ou você suprime a notícia, ou você noticia uma ou duas vezes e depois não se fala mais daquilo. Como, por exemplo, esse negócio dos documentos do Obama. Não pode dizer que nada foi publicado. Ah, foi publicado uma vez, uma notinha de 10 linhas na página 23. Tá certo? Então aquilo ocupa lugar na imaginação das pessoas, e quando você faz um raciocínio baseado naquele fato, né, a pessoa não conhece o fato, ou esqueceu, então está faltando a premissa, então a conclusão não vale. Ela começa a dizer que a conclusão é a teoria da conspiração, etc. Exatamente como o caso do Foro de São Paulo. Como você não tinha, os fatos só estavam nos documentos do Foro, os documentos só estavam no mídia sem máscara, tá certo? Então as conclusões que você tirava pareciam fantasiosas. Então isso quer dizer, quem quer que se baseie na grande mídia como ponto fundamental da sua informação é um trouxa profissional. Só que é uma profissão ao contrário, que ele paga. Né? Você paga para a empresa, né? Você trabalha e você mesmo paga.